Mas o preço do gás de cozinha teve um comportamento completamente diferente. De junho para cá, ficou 68% mais caro, com reajustes vinculados ao preço do gás no mercado internacional. Agora a Petrobras vai rever essa regra de correção. O descontão vale a viagem. Eu vim do outro lado. Só para comprar mais barato. Só para comprar mais barato. Para quem vem buscar aqui na porta do depósito, o botijão de gás de R$ 68,00 sai por R$ 55,90. Em tempos de alta no preço, promoção é bom negócio para os dois lados. A gente teve que perder um pouco do nosso lucro para poder atrair esses clientes novamente. Nos últimos 6 meses, a Petrobras aumentou o preço do gás de cozinha cobrado das distribuidoras em 68%. O gás ficou tão caro que já mudou até o jeito de cozinhar. No restaurante da Dona Emília, o cardápio teve que ser adaptado. Desde que o preço do gás de cozinha disparou, a Dona Emília não usa mais o forno. Agora, tudo é preparado aqui na boca do fogão, para ficar pronto mais rápido, e assim ela usa o gás por menos tempo. E a Dona Emília, que é cozinheira de mão cheia, garante. Sai mais em conta, mas no sabor não tem economia, não. Se eu usar o forno diariamente, um bujão de gás dura 2 dias. E sem o forno, dura 1 semana. A carne assada de hoje foi na panela. E até a receita do pudim, que era feito no forno, mudou. A receita é a mesma, só muda o modo de fazer, né? Que a gente faz na panela com a água tampada em cima. Esses aumentos aconteceram porque o preço do gás de cozinha no Brasil é baseado no mercado internacional. E como os preços lá fora estão oscilando muito, a variação chega até as cozinhas brasileiras. O aumento desta semana foi o último com base nessas regras. A Petrobras decidiu mudar a metodologia para aliviar o bolso do consumidor, mas ainda não divulgou como será o novo cálculo. Enquanto isso, o brasileiro se vira. Na casa da Maria do Socorro, no lugar do gás, lenha. Para cozinhar, ela manda a brasa. E aqui, ultimamente, comida só assim, a moda antiga. Dá para me economizar bastante na lenha. É mais gostoso e mais barato, é isso que é. Isso é verdade.